no bairro do Ipiranga, em São Paulo, você vai encontrar a Clínica Vila, que na verdade é uma clínica de especialidades. Tratamentos estéticos fantásticos, não é, Renata? Com certeza. A gente tem uma equipe formada por dermatologistas, cirurgião plástico, fisioterapeutas, nutricionista, psicólogo, terapeuta corporal e esteticistas faciais. Nutricionista tem um trabalho diferenciado aqui, não tem? Tem sim. A nutricionista faz um trabalho de home cooking. Ela vai até a sua residência e ensina você a fazer a receita. E para as mulheres que estão assistindo agora, tem uma promoção. Tem. Fechando uma toxina botulínica para rejuvenescimento, mais um preenchimento facial, você ganha uma aplicação de Demai para flacidez. Acesse agora o site clinicavila.com.br e o telefone já para fazer o agendamento. 3804-6181. Aqui no Ipiranga, Clínica Vila.